Oi pessoal, eu comprei recentemente essa mochila da Maxpedition, que é a Bouture 2, né? E eu fiquei bastante satisfeito com ela e eu quero mostrar para vocês aí essa aquisição. Para quem gosta de camping, bushcraft, eu acho que é uma bolsa bem legal. Ela tem uma capacidade excelente, ela é bem expansível, né? Você, por ser compatível com o sistema mole, você pode acoplar acessórios, né, nas laterais, na frente da mochila. Eu coloquei até o meu facão, né, acoplado na lateral dela. E o bom dessa mochila que eu achei é que ela parece ser de uma qualidade excelente, né? E ela é bem reforçada. É equipada com zippers da marca YKK e com paracorde, né, nos puxadores, que facilita a abertura e o acesso aos compartimentos. Ela tem essa alça em Y, que você pode aqui colocar uma blusa ou corda para transporte, né? E ela tem basicamente três compartimentos principais, né? Um é um bolso frontal, né, que ele já é um bolso bem considerável, de um tamanho bem legal, onde dá para colocar alguns equipamentos. Depois ela tem um compartimento maior que vem com organizador para colocar carteira, rádio, acessórios aqui, e também tem um tamanho bem considerável aí, que dá para colocar bastante coisa. E um compartimento principal aqui dela, que é bem grande, que dá para você colocar os alimentos, saco de dormir, dá para colocar bastante coisa nesse compartimento principal aqui. É uma mochila que dá para você passar tranquilo uns 3 dias. Dá para colocar bastante coisa. Ela vem com alças laterais de compressão. O legal dela é que, se você não quiser utilizar todo o volume, você reduz bastante esse volume dela com essas alças de compressão lateral, né? Dá para reduzir. Ela vem com um compartimento também para colocar sistema de hidratação, que é compatível com a maioria dos sistemas de hidratação, né? Aqui você passa por aqui, né, a tubulação do sistema de hidratação. E ela é bem reforçada, ela recebe costura dupla, encaixa em X nos principais pontos de mais precisa, né, de reforço, né? Pode ver ela bem costurada, recebe costura dupla. O nylon é resistente à umidade, também ele vem com uma camada de poliuretano que deixa ele mais resistente à abrasão também. Ele tem um revestimento na parte de baixo aqui antiderrapante, né? Aqui também dá para colocar o saco de dormir com as alças, né, que você pode adquirir separadamente. E eu gostei bastante. É isso aqui que eu queria mostrar para vocês. Espero que vocês tenham gostado da mochila. É isso aí. Além disso, também esqueci de falar, ela tem essas alças laterais que você pode colocar para dentro, se você não quiser, né, usar, mas é para passar na cintura e para facilitar aí a divisão do peso. Então é isso aí, pessoal, que eu queria mostrar. Maxpedition Vulture 2, uma excelente mochila, qualidade muito boa. Recentemente que eu adquiri, mas já usei umas 4 ou 5 vezes e gostei bastante. Gostei muito. Obrigado, pessoal.